Pessoal, estamos aqui com mais um vídeo. Bom dia, boa tarde, boa noite a toda a galera maravilhosa do YouTube, a todos os nossos amigos e companheiros de todos os vídeos. Pessoal, tem gente me mandando mensagem aqui dizendo que passa a noite toda assistindo meus vídeos para aprender a consertar e está encontrando um grande resultado. Então eu estou feliz, agradecendo a galera aí da Paraíba, do Pernambuco, o povo de Alagoas, o povo baiano, o povo carioca, o povo mineiro, o povo goiano e também o povo gaúcho, catarinense, toda a galera aí, pessoal, a todos os seguidores aí, o pessoal que acompanha esse canal, galera de todo o Brasil, Mato Grosso, Rio Grande do Norte, Maceió. Olha, galera, eu queria falar cada estado do Brasil, mas neste momento não lembro de todos, né? São muitos estados nesse imenso Brasil, meu povo aqui, né? Onde eu vivo hoje, no Paraná, povo maravilhoso, né? Então eu agradeço a toda a galera e estou aqui com mais um vídeo. Galera, tem vídeo para vocês hoje à noite. Tem gente dizendo que passa a noite assistindo, até a madrugada assistindo. E eu tenho notado mesmo, pessoal, que na madrugada eu estou tendo bastante visualizações, né? Eu tenho observado aqui, a gente pode ver que o povo está visualizando de madrugada, pessoal. Para o povo da madrugada mesmo, daqui a alguns dias, pessoal, eu quero fazer algo melhor ainda. Nós vamos fazer um canal de vlog bem alegre, bem extrovertido aí para o pessoal. Um canal onde vai contar histórias. Nós vamos fazer visitas aí a pessoas antigas, pessoas de muitos anos de idade, de quase 100 anos, para que essas pessoas possam mostrar um pouco das histórias do nosso Brasil e do nosso dos nossos antepassados, tá ok, pessoal? Mas agora vamos nessa máquina mesmo. Vamos mostrar aqui para vocês que essa máquina aqui, pessoal, está com bastante barulho, muito barulho, e a gente vai daqui um pouquinho desmontar ela e vamos fazer um vídeo ensinando a desmanchar todinho isso aqui, tirando o agitador, tirando essa moldura aqui, tá? Tirando o cesto, tirando tudo. Depois vamos chegar a rolamento, mecânica, retentor, planetária, né, ali dentro da mecânica, tudo do mecanismo, né? Então, mas agora nós vamos montar essa máquina e vamos ver o que deu de resultado de nós trabalhar na placa dela. Então agora nós vamos fazer o seguinte. Aqui vocês já viram que essa placa já foi bagunçada, mas o pessoal bagunçou aqui, deu uma consertada, e agora nós acabamos de consertar a placa porque ela estava com um defeito. Então, pessoal, quero dizer para vocês, essa máquina aqui, por ter defeito, ela veio bem baratinho para mim. É fácil de vocês comprar máquinas aí também, tá, pessoal? Eu sempre digo para a galera o seguinte: máquinas estragadas você não pode comprar e pagar caro. Claro que não, né? Você tem que comprar e pagar baratinho, porque ela te dá gasto, ela te dá trabalho, ela te dá mão de obra. Se você sabe fazer, é mais fácil. Mas se você não sabe fazer, você gasta dinheiro com máquina, hein, pessoal? Você gasta. Eu mesmo, por saber fazer, não vou gastar muita coisa. Gastei um pouco de tempo, né? Porque solda a gente tem, as pecinhas para consertar a gente tem, até mesmo peças usadas eu posso reutilizar, peças que eu guardo aí tenho muitos anos, né? Tenho sobra de peça, né? Então, para mim se torna barato. Mas para você, se você tiver que comprar e pagar tudo, fica meio caro. Mas se você sabe consertar, compensa você comprar máquinas estragadas. Isso aqui comprei de uns amigos meus em Curitiba. Essa máquina aqui, pessoal, ela estava com alguns problemas, né? Ela não iniciava a pausa, né? Ali onde tá pausa e início, né? Inicia e pausa. Ela não estava iniciando. Então a gente consertou ela, a placa eu consertei, né? E agora eu tenho mais um trabalho nela, pessoal. Eu arrumei a placa, tá? Precisei arrumar a placa, arrumei, ficou boa. Mas agora eu preciso ainda desmontar toda essa máquina e fazer a mecânica. Que a mecânica dela, pessoal, se você for pagar para fazer, o preço em média por aqui é 350, 400, 450, por aí, tá? É difícil quem faz mais barato. Eu ainda sou meio barateiro, mas a galera aí cobra até 450, 500 reais para fazer uma placa, fazer uma mecânica dessa. Porque alguns não sabem o que é fazer uma mecânica, mas a mecânica é bastante trabalho, porque tem que trocar rolamento, retentor, são dois rolamentos, retentor,
Às vezes, em alguns casos, tem que trocar o tubo. Alguns casos, o pessoal troca a mecânica inteira, entendeu, pessoal? E quando tem que fazer isso, às vezes o agitador sai, às vezes não sai. Se ele não sair, o técnico tem que quebrar. Esse técnico quebrar, ele tem que colocar outro. Então, tem horas que a mecânica, o técnico cobrando R$450 ainda faz barato. Porque sua máquina fica nova e o técnico apenas ganhou um pouco. Não muito, porque ele trabalhou, colocou peças e coisa e tal. Então, o técnico tem que ser valorizado, pessoal. Não é porque é técnico, não é porque eu sou técnico que eu falo isso. O serviço de um técnico tem que ser valorizado. Ele pega a sua máquina destruída e se ele é um bom técnico, ele te entrega ela zeradinha, nova de novo, né? Aí você só vai usar, né? Então é isso, pessoal. Tudo tem que ser valorizado, né? Então, uma mecânica dessa aqui, se eu fosse pagar para consertar, eu pagaria de 350 a até R$550. Mas como eu faço, então para mim o gasto é baixo, tá? O custo que eu vou ter para fazer essa mecânica aqui, ele vai ser em torno de umas 2 horas de serviço, né? Porque as peças eu tenho aqui muito em conta, né? Muito barato, porque eu compro máquinas que estão inteiras, assim, aparentemente às vezes não estão funcionando legal, né? Queima uma placa, uma coisa, eu compro e tiro mecânica, tiro o tanque, tiro o cesto, tiro tudo que eu preciso, tiro tantas peças, né? Então, para mim se torna barato. Mas se você tiver que comprar tudo ou pagar mão de obra, é pesado. Então, pessoal, a galera tem mandado aqui alguns agradecimentos, porque dizem que eu sou um cara humilde, simples, trato com carinho. Realmente, pessoal, eu sou simples mesmo. Eu sou simples e humilde porque eu sofri muito na minha vida e ainda sofro um pouco, né, pessoal? Porque financeiramente a gente não tem grana, né? Então, se a gente é alguém que tem grana, tem pessoas que quando ele tem dinheiro, ele acha que ele é todo poderoso, ele se acha melhor que os outros, né? Porque ele pensa, não, eu tenho dinheiro, eu sou o cara, mas não é assim, não. Na verdade, não é assim, pessoal. Nós temos que ser humilde com dinheiro ou sem dinheiro. De todas as formas, a humildade é uma coisa maravilhosa. Não é porque nós temos, de repente, Deus abençoa você, você ganha, trabalha bem empregado, ganha bem, né? Não é por isso que você vai ter que se julgar melhor que os outros. Quanto mais você tiver, mais procure ser humilde, que daí Deus vai te dar mais ainda. Porque quem tem um pouco e se acha muito poderoso, acaba ficando sem nada. Então é muito bom ser humilde, porque Deus abençoa a humildade. A pessoa que pensa que, porque eu tenho um pouco de dinheiro, tenho um carro melhor, eu tenho uma roupa melhor, se julga melhor que os outros. Não, não é assim, não. É totalmente o contrário. Se alguém se acha forte, ele é fraco. Tá? Somente aquele que se julga, que se acha fraco é que é forte. Vamos começar aqui ligando a nossa máquina, tá? Acendeu tudo, agora vamos ver a pausa aqui, que era o botão que tinha problema. Vamos apertar? Olha, ó. Funcionou, tá? De novo? Funcionou de novo. E agora, de novo. Funcionou, perfeito. Então, pessoal, essa aí tá perfeita, essa lavadora. Agora ela tá perfeita. A gente arrumou tudo. Só que não tudo ainda, né, pessoal? Porque eu vou ter que fazer isso aqui, ó. Olha o que eu tenho que fazer, ó. Arranquei isso aqui, ó. Arranquei inteiro o adesivo aqui. Já era, né, pessoal? Esse já era. Quando está furado aqui, não tem mais jeito. O que você vai fazer? Vai querer deixar assim? Não dá. Vamos jogar fora? Melhor coisa. Pronto, ó. Não tem nada aqui agora. Ficou desse tipinho. Vou colocar mais pra lá, né? Ó, ficou assim. Mas funciona tudo agora. Desliguei, vou ligar. Desliguei, vou ligar de novo. Agora eu vou apertar pausa aqui. Tá? Tá, funciona tudo. Vou apertar pausa de novo, ver o nível de água aqui, ó, baixou, tá? Funciona tudo certinho. Esse aqui, ó, não tá trocando muito legal, tá? Esse aqui é 3 níveis, alto, baixo e médio, né? Esse aqui a gente pode trocar esse aqui também, tá, pessoal? Mas não há necessidade agora. Como não há necessidade agora, eu quero ver ela funcionar. Tudo bem? Então vamos colocar ela agora em pé e vamos passar para a centrifugação. Na sequência, a gente vai tentar arrumar essa peça aqui. Se nós não conseguir fazer um Szinho desse aqui, ó, se eu não conseguir fazer, vou colocar aqui, então eu vou
trocar essa moldura. Mas é provável que eu consiga fazer esse negócio. É difícil eu não conseguir, né, pessoal? Geralmente eu consigo. Então, se eu conseguir, eu vou trocar ele, beleza? Então tá. Então vamos colocar a nossa máquina para torcer, para ver como é que ela está. Ah, mas nós queremos ver ela bater também, né, pessoal? Nós não vimos a máquina bater ainda. Vamos tentar ver ela lavar, né? Mesmo sem água aqui, ó. Ela bate sem água. Vamos ver se dá para baixar nosso celular aqui que tá gravando. Bem em cima do vidro aqui, ó. Olha aí, perfeito, ó. Dá para você enxergar ela batendo aí. Agora sim, nós vamos ver se ela bate. Vamos ver se nós deixamos a nossa máquina nos trinques aqui, ó. Tá? Vamos colocar essa câmerazinha no lugar aqui. Aí, ó, beleza. Agora vamos achar a mangueira do nível de água e vamos soprar ela, para nós poder ver ela bater. O nível tá aqui, pessoal, mas eu preciso de uma mangueirinha, porque a mangueirinha dela eu soltei para baixo. Eu vou achar uma mangueirinha aqui rapidinho e nós vamos colocar essa máquina lavar para nós ver. Olha aqui, ó. Eu já achei uma mangueirinha aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Vou colocar essa mangueirinha no nível de água aqui para nós ver a máquina bater um pouco, para nós dar uma analisada aí na função. Já foi feito o que tinha que fazer. Só falta agora concluir aí, ó. Ver a placa dela aí, ó, o sistema em cima ali, colocar uma moldura nova, ou seja, colocar uma membrana nova, né? Ela é uma Advantech. Eu vou soprar aqui, ó. Tá, pessoal? Vou soprar. Vou soprar aqui, ver se bate. Bate bonito. Tá meio paradão, né? Muito tempo parado. Olha aqui, ó. Aqui dá pra ver melhor. Vou soltar a mangueira. Tá batendo bonito, tá batendo legal. Agora eu vou passar ela aqui para centrifugação. Vamos pausar. Aqui é o botão que não prestava, agora funciona. Tá? Vou adiantar aqui. Centrífuga. Agora pausa de novo para iniciar. Aí. Vamos ver ela começando aqui na centrifugação. E daí já vamos encerrando esse vídeo. E aí vamos partir para o vídeo que nós vamos desmontar essa máquina. Olha aí. O barulho tá forte. Ela tá barulhenta, né, pessoal? Os rolamentos estão estourados. Aí a gente vai tirar tudo fora. Vamos transformar ela numa máquina legal. Vamos ver até onde vai aí. Ela tá jogando água agora, pessoal. Tá fazendo função jogar, né? Agora ela voltou a centrifugar de novo. Ela dá umas 3 paradas assim, e depois que é para arrumar a roupa e tirar toda a água, e daí ela já começa a acelerar de verdade. Mas deve dar um barulho essa máquina, galera, aqui. Se fosse apartamento, se prepare para correr, né? Mas aqui não é apartamento, então dá para fazer barulho bastante. Mas essas máquinas aí, quando tá fazendo barulho, que os rolamentos estão danificados, te dá dor na alma, né? Mas eu acredito que ela vai ficar legal. Olha aí, agora parou mais uma vez. Na próxima já não para mais, já vai direto. Eu acredito que é assim, na quarta vez, né? Ela vai seguir direto agora. Agora vai iniciar a centrifugação mesmo. Essa aí é a preparação, né? Para ajeitar a roupa, para sair uma quantidade da água para não ficar pesada, né? Agora eu acho que ela vai centrifugar de vez. Talvez dê mais uma parada ainda, mas talvez não. Vamos ver. Mais uma parada ainda. Mas escuta o barulho dos rolamentos, como é que tá feio. Se fosse um som, né, galera, seria um som muito forte, né? Colocar um som desse tipo aí dentro de casa explode tudo. Mas esse aqui é uma coisa que atrapalha a gente. Não é preciso tanto som assim, né? A máquina tem que trabalhar silenciosa. Agora acho que ela vai.
Misericórdia, galera. Eu achei agora que eu ia ter que fugir daqui também. Porque vocês viram o barulho? É insuportável. É insuportável. Tá ok? Até o próximo vídeo aí, pessoal. Vamos desmontar essa máquina porque não tem mais jeito, tá bom? Obrigadão. Tchau.